Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai ter um papo sobre os novos lançamentos da Intel, os processadores Intel Core de 11 geração, nomeados de Rocket Lake. A Intel apresentou modelos do Core i5, Core i7 e Core i9 e eu queria dar a minha opinião aqui, voltando um pouquinho às origens do canal, porque eu sei que alguns veículos de comunicação vão dizer que é a melhor coisa do mundo, né? Vai te dar mais FPS em games e tal, tudo que você precisava estão nesses novos processadores cores. E outras pessoas vão dizer que esse é o pior dos mundos, o pior lançamento, é terrível, é, não entendo o que a Intel fez. E eu tô aqui para dar aquela minha opinião de sempre, né? Eu vi que as coisas mudaram bastante, mas a diferença no caso a gente quase não vê. Porque tudo que a gente tem hoje em dia, disponível para a gente já no mercado, serve e serve perfeitamente para, sei lá, pelo menos aqui para o meu público, quase 100%. Né? Então, a gente vai bater um papo sobre esse novo lançamento. Se inscreve no canal, se você não é inscrito, é importante que você se inscreva aqui. Me segue lá no Twitter, hoje dia 31. De março a gente vai ter um sorteio do Rio Toro Ghostwriter, um super teclado mecânico que gente faz bastante barulho do jeito que vocês gostam. O próximo sorteio vai ser um headset da Rio Toro, também custa quinhentão aí lá na Terabyte. Qualquer coisa que você comprar nos links da descrição aqui na Amazon: ah, vou comprar um livro, vou comprar televisão, vou comprar um liquidificador. Usa o link aqui do canal para poder ajudar. Também temos links para outras lojas americanas, submarino e tal. Então, se você quiser ajudar o canal, basta você usar os links na descrição, dar uma olhada nos nossos patrocinadores, né? Terabyte se você for comprar um Super Intel Core de 11ª geração e mão para você fugir da craqueagem. Bom, pessoal, já faz um tempo que parece que a Intel tá meio perdida né no, no, no mercado de processadores e, como eu já falei aqui diversas outras, em outras ocasiões, é toda vez que a AMD... Ela aperta um pouquinho a Intel A Intel parece que fica ali igual uma barata tonta né? E isso está acontecendo desde que a AMD ficou ali no, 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 é, no, no porão trabalhando por 10 anos Numa nova micro arquitetura né? Na micro arquitetura Ryzen E abandonou lá o Bulldozer, o Piledrive Ficou durante aquele tempo todo ali é, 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 trabalhando em algo que pudesse ser competitivo com a Intel. Né? Então, trouxe um processador lá em 2017, com uma contagem de núcleos maiores, com SMT, tudo o que o mercado precisava, com bom desempenho em jogos. E daquele momento ali, a Intel ainda conseguiu, né, com o nome que ela tem no mercado, né? quando você fala em x86, você fala praticamente apenas de Intel. A Intel conseguiu. É, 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 continuar vendendo seus processadores de sexta geração, de sétima geração. Quando chegou na oitava, ela deu uma mudadinha na nona ali, beleza. Depois ela começou a chapar o clock dos processadores lá em cima, loucamente. É uma coisa estranhíssima. Mas que a galera curte, porque acaba dando mais desempenho em jogos. E agora parece que o jogo virou tanto é, pro lado do, do, da mídia quanto pro lado do público, né? demorou muito para as pessoas aceitarem que cara tudo que a AMD lança no mercado é extremamente competitivo. Isso sempre foi assim, sempre foi desde lá do, do, dos quadros também para fazer os clones dos processadores da Intel. O k 62 2 era excelente, o Athlon era excelente, o X2 era excelente, o Athlon 64 era excelente. O Fenon era excelente, o Bulldozer servia muito bem também, o PileDriver também servia muito bem, tudo que a AMD lançou até hoje servia bastante para o que a gente tinha no mercado. E agora, parece que tudo que a, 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 a Intel tem lançado, parece que tudo que a Intel tem lançado é para o público né? e para a mídia é um... a galera está com o pé meio atrás. Hoje... Pelos testes que eu vi, os processadores Ryzen de quinta geração são melhores que os processadores Intel de 11 ª geração Porém Porém, muita coisa mudou Nesses processadores da Intel que são interessantes né? Tem coisas nesses processadores que não tem nos processadores da AMD E a gente vai falar um pouquinho disso tudo aqui Bom cara A primeira coisa que a gente tem que é, dizer que a Intel, ela mais ou menos que montou um, um, o Frankenstein perfeito. A Intel vem tendo problemas para diminuir a litografia dos seus processadores, continua nos 14 nanômetros, mais uma vez, mais baseado numa microarquitetura de 10 nanômetros. O que a Intel fez? Ela reconstruiu os processadores de 10 nanômetros né, em 14 nanômetros. Então ela pegou ali a arquitetura, a micro arquitetura dela, o Ice Lake, né, que eram os processadores de notebook já com AVX 512 <laughs> para notebook. E ela chamou agora de Cypress Cove. Né? Era o, o Sunny Cove e agora ela chama de Cypress Cove. E ela pegou também o vídeo integrado do Tiger Lake, que também era de 10 nanômetros e reconstruiu ali tudo em 14 é, nanômetros. A Intel fez isso provavelmente porque ela não conseguia alcançar clocks altos na nova topografia de 10 nanômetros. E quando você está falando de desktop, que a Intel ela já tem um desempenho hoje em dia pior do que o da AMD, né? eles não podiam se dar o luxo de lançar um processador para desktop que seria pior do que as gerações anteriores. Então, o que, é que eles decidiram? A gente já tem aqui a nossa a nossa litografia totalmente refinada de 14 nanômetros. Vamos fazer esse, esse bacalhau aqui e vamos lançar e chapar o clock dele lá em cima. Porque é aí que a gente vai ver a diferença. Só que teve um grande problema. Por conta da adição do AVX 1512, né? você tem mais é, registradores. No processador você tem um DAI. Grande, um die maior do que os processadores de quinta geração, né, do que os 6950X, os processadores Broadwell, você teve que diminuir um pouquinho a, a, a contagem de núcleos. Por quê? Porque não ia caber ali na, na, na chapa. Não, é porque não seria provavelmente viável. Né? Eles teriam que aumentar o chip um pouco para poder, poder vender. É, mais núcleos. Né? Por exemplo, o i9 hoje em dia na, na décima geração, ele tinha 10 núcleos e 20 threads. Isso poderia ser feito também, só que ele custaria, acabaria custando muito mais. Então agora o i9, ele teve um downgrade de, de, de número de núcleos, o que é bizarro, o que é bizarro. E nem todas as melhorias que os, que os processadores tiveram, foram muitas melhorias né, de microarquitetura Fizeram com que você tivesse Realmente uma uma um ganho Então o i9 De décima geração Para o i9 de, de décima primeira geração Fica ali no elas por elas né? Porque você tem dois núcleos a mais Nos de décima geração Porém quando você usa As novas instruções AVX é, 512 Você tem uma diferença muito grande Só que isso é muito pouco usado No mercado hoje em dia né? é, A Intel lançou ali um novo Sistema que funciona mais ou menos como se fosse os Tensor Cores da, da NVIDIA, que é o VNNI, é o Intel Deep Learning alguma coisa que é bastante interessante. que Você consegue fazer é, cálculos, estudo de, de inteligência artificial, cálculos de inferência direto no, no, no processador sem precisar sair para a placa de vídeo. É uma novidade é, interessante, né? você tem mais registradores. E as instruções legadas, como SSE, SSE2, SS3, SSE4, elas tiveram um upgrade para utilizar esses mesmos registradores. Então, quando você acessa ali os bits menos significativos, você vai estar tá acessando em, em SSE, em AVX e tal. Então, algumas coisas foram modificadas nesse sentido, porém, isso acaba não trazendo tanta tantos benefícios, né? o AVX512 não traz tantos benefícios para a computação doméstica. A gente viu até há algum tempo atrás né? o Linus Torvalds, né? o cara que criou lá o kernel do Linux reclamando né? que a Intel, em vez de melhorar as instruções básicas, né? melhorar o ISA, né? ou fazer outro ISA, sei lá, alguma coisa assim como a Intel já tentou fazer é, outras vezes no, no passado Ela fica lançando essas extensões Doidas né? E tem lá um projeto é, Do RISC-V que tem muita gente Do RISC-V Que tem muita gente que defende né, que as instruções de Vector De 512 bits São melhores do que o AVX-512 A Intel tem planos também Para estender ainda mais E o AVX-512 Ele é uma coisa é, é, Bizarra é uma, é, uma, é uma coisa muito absurda em termos de, de, de processamento. Né? O, o AVX ele vem é, São instruções SIND. Né? A mesma coisa, basicamente, do que o SSE. Do que o, do que o do primeiro AVX. Né? Que foi uma melhora do SSE. Que permite você fazer operações é, utilizando blocos, né? vetores. Né? De até 512. De até 512 bits em 32 registradores. Então, pessoal, além disso, né, além disso, a gente teve melhoras nas unidades lógicas e aritméticas. Né, agora a gente tem 4 luz. tem dois par de AGU de Load Store. O caixa L1 aumentou, né, já fazia muito tempo que não aumentava, então aumentou para 48K em 12 vias, o cache L2 dobrou, o cache de micro-operações do processador aumentou também bastante, de 1,5K para 2,5K, isso não acontecia desde o Haswell, né, há muito tempo, então como a AMD aumentou o cache de micro-operações, a Intel também fez isso, então agora a gente, a gente pode ter 6 micro-operações é, por fila, a janela de execução fora de ordem também aumentou, né, de 224 no Skylake para 352 no, no Sunny Cove. Já faz muito tempo também que isso não era mexido, então teve uma melhora ali de cerca de 57% no, no reordenamento de execução fora de ordem. Duplicação na largura de banda de Load Store, agora tem 10 portas de unidades de execução, 5 decodificadores por instruções. Que permitem até 5 micro operações por ciclo. A gente tem portas específicas para AVX 512 e para as instruções de multiplicação acumulativa que permitem ali um ciclo de 512 bits ou duas vezes 256 bits de throughput. E além disso, a gente tem aquelas features né, de Wi-Fi 6, Thunderbolt, USB 3.2, PCI Express 4.0. E outras coisas que são é, interessantes que não tinham na Intel, né? já tinha na AMD, por exemplo, o PC Express 4.0, que não traz muita vantagem assim. Né? Tem o resizable bar agora também, né? que basicamente as nossas placas de vídeo, é, as nossas CPUs, eles só acessam. A, só enxergam. 256 MB da placa de vídeo, agora vai poder acessar, enxergar toda a memória de vídeo, isso traz um desempenho, de melhor, uma melhora de cerca de 10%, pelo que eu vi nos testes também, a AMD que começou com isso, e até agora está trazendo, a NVIDIA também colocou isso nas suas placas, então resumindo tudo, né? resumindo tudo, as melhoras foram, é, uma melhora considerável nas pré-buscas e no Brand Prediction. Na previsão de desvio, 50% de cache L1, 50, 100% né, na largura de banda de, de gravação do cache L1, 100% de cache L2, 50% de cache de micro operações, 25% de melhora na ordenação no buffer de ordenação, 57% de melhora no tamanho desse buffer, 25% de mais de, de portas de execução, de unidades de execução e também o AVX512. É, Cara, é a maior É, é a maior melhora que a Intel mostra em muito tempo. Né? E esses processadores, na minha opinião, eles são muito interessantes. Eles são muito interessantes. Quando você vê, é, tirando o Core 9, né, que não faz sentido nenhum, agora os processadores também têm suporte. Oficial a 3200 MHz, mas a memória ddr DR4 né de 3200 MHz, mas a Intel fala que não, só, só nativamente ali, né? Um por um é só o Core 9. Só que a gente sabe que isso é pura balela, né? A Intel continua fazendo essas, essas coisinhas assim. É parecem umas picuinhas, umas coisas bobas, né? Ah, o processador é travado para overclock, o outro não é, um tem vídeo integrado, tá, beleza, o vídeo integrado a gente entende, mas são umas co um tem memória 2933, o outro tem memória... São umas coisinhas tão é, bobas, né? Para os caras poderem lançar 300 modelos diferentes, que no final das contas não fazem diferença nenhuma. Então, o Core o, o i9, ele, na minha opinião, ele não tem muito sentido de, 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 de existir nesse caso. Talvez fosse melhor até nem lançar. Ele é um processador mais caro. O né? um modelo topo de linha. Ele é mais caro do que o da décima geração. Está custando 15,39 dólares. O modelo topo 11.900k. E a diferença dele para o Core 7. Como tem a mesma quantidade de núcleos, é que custa 399. É basicamente o clock, né? então ele tem algumas features ali de ah melhor se tiver margem térmica, então lançou duas features, né? o ABT, o Adaptive Boost Technology e o Thermal Velocity Boost, que são tecnologias de ah se tiver margem térmica aumenta o clock, babá, então o Core i9 ele pode ter um pico né? de até 5.300 em um núcleo. Né, e o turbo em todos os núcleos é de 4,700. E a frequência base é de 3,500. Enquanto o, o, o boost do, do Core 7 né, em um núcleo é de 5 GHz e em todos os núcleos é de 4,600. 100 MHz a menos do que o Core 9. Então o Core 9 ele não faz nenhum sentido em existir. Simplesmente é, você pode pegar esse processador aqui e descartar a não ser. Né? esse modelo aqui que eu achei o, o mais interessante que é o 11.900T, né? Que ele tem um clock base de 1.500 MHz e ele consegue ali escalonar até 4.900, o que é bastante interessante e ele tem um TDP de 35 watts, mas ele custa 439, ele custa mais caro ainda do que o do que o Core i7. Agora quando você vai ver né, o, o Core i5, quando você vai no Core i5, por exemplo, você vê que o modelo 11400, tem o clock de 2.6, 4.4 no pico de um núcleo e 4.2 com 65 de TDP, ele custa 182 dólares. E quando você vai comparar, por exemplo, com o Ryzen 3600, o Ryzen 3 600 está custando 250 dólares, ou seja, muito mais caro do que esse processador aqui, sendo que a diferença deve ser muito pouca. Se você for comparar com 5600 ainda, né, o 5600 deve ser bem mais caro. Deixa eu dar uma olhada aqui. O 5600 está é 349 dólares, ou seja, é quase o dobro do preço. Então acaba sendo um processador muito interessante. O problema é que esse, o 189 dólares aqui no Brasil, quando chegar, deve chegar muito caro, né? Deve chegar muito caro. Mas passa a ser um produto na minha opinião, mais interessante por conta do preço do que os processadores da AMD, né? Esses processadores eles também esquentam bastante, né? principalmente quando vai, quando você vai usar o AVX é, 512. Historicamente, quando você usava essas instruções nos processadores Intel, eles tinham que diminuir muito o clock e às vezes isso nem fazia tanto sentido assim, porque se você fizesse aquilo ali em AVX2, você conseguia ter um desempenho maior, porque você não não esquentava tanto e não diminuía o clock do processador para poder acessar esses registradores. Eu não sei se isso está acontecendo ainda nesse modelo novo no, no, no Rocket Lake. Porém, os processadores chegam a bater ali 104 graus. Pelo que eu vi quando você usa o AVX512. E aí ele começa a baixar o clock. Né? Parece, parece que é possível né, você rodar sem ter tantos problemas assim. Porém, eu também vi relatos. De, de travamentos, ah, quando estava fazendo os testes, travou e blá, blá, blá Pode ser que a Intel corrija isso. A gente não sabe, é uma mudança interessante, né? a gente vê que são processadores que esquentam muito, né? Que tem um TDP muito alto. Chegou ali o Core 9, por exemplo, em AVX 512, chegou a, a, a consumir quase 300 watts, é né? uma, praticamente uma placa de vídeo mas as, as funções são até parecidas né, do AVX 512 com uma placa de vídeo. Né? Tudo bem que quando tem ali o AVX 512, o desempenho dispara na frente dos processadores AMD, mas quase nada faz o uso disso. Então, pessoal, o, eu achei muito interessante, eu achei muito interessante, principalmente esses modelos mais simples, né, como o, o 11700, o Core i7 11700. Que custa ali, tem 8 núcleos, 16 threads Pelo preço, né? Mais barato, pelo menos é o preço Indicado aqui da Intel Mais barato do que um Ryzen 5 600X E é um processador que vai ter o desempenho ali Ah, qual vai ser a diferença, Baltar? De um pro outro? É nula, cara Se você botar um processador daquele Ah, você já viu? Não Mas se você bota um processador daquele um, um, um 11700 aqui E você bota um um 5.600 aqui, um 5.800, um 5.700, você não nota diferença, cara, em absolutamente nada. Né? Só quando você, se você for usar o OpenSSL, aí você vai sentir a diferença ali no caso dos processadores da Intel. Então, para mim, por conta dos preços desses processadores, eles são excelentes. Ah, mas é 7 nanômetros. ah mas esquenta. O Ryzen também esquenta pra cacete, cara. Não pensa que não esquenta, não. Esquenta. Esquenta. Desde lá do, do, do segunda geração. O, o terceira geração esquenta o 3900x. Esquentava pra cacete. Dava aqueles, aqueles picos doido lá de 90 graus. Aqui os 5.900 que eu uso. Esquenta pra cacete. O Ryzen tem uma coisa que eu quero falar também, quando for falar do Ryzen de desse que eu peguei aqui, o 5900. Que é o Curve Optimizer, que é sensacional. Eu vou fazer um vídeo desse. Não é pena que a galera não, não, não curte mais assim eu gostaria de falar muito mais então quando eu começo a falar dos processadores é tanta coisa tanta notícia tanta coisa acumulada que os vídeos ficam até meio meio é, embaralhados né porque tem muita coisa que eu acabei deixando de falar e muita coisa que que eu gostaria de falar também e para o vídeo não ficar muito grande a gente acaba não falando então pessoal eu, a gente vai ter que esperar esses processadores chegarem aqui no mercado Né, o, o único problema desses processadores é realmente o, o, o preconceito que a galera tomou com a Intel A galera tomou um preconceito muito grande com a Intel, com os 14 nanômetros Ah, mas a AMD, é 7 nanômetros e tal, mas o desempenho, cara Embora seja menor Embora seja menor A Intel tá trazendo excelentes modelos por um custo muito baixo, né? Por um preço muito baixo, 11.700 é interessante, o, o i5 11.500, 11.400 é muito interessante. É muito, ah, mas não faz overclock, cara, não vai fazer diferença final praticamente, não vai fazer diferença prática, vai fazer diferença no teu um benchmark lá no no Cinebench. No CPU-Z, no Geek Bank, se você for ficar procurando chifre em cabeça de cavalo, você vai encontrar. Mas se você quiser algo funcional, para você jogar os seus jogos, para você fazer os seus trabalhos, para você fazer a sua simulação, cálculos científicos, cálculos financeiros de mercado, essas coisas doidas aí, você tem um bom processador, por um bom custo-benefício. E é claro que a gente vai ter que ver quanto isso daqui vai aparecer aqui no Brasil. O I9, o I9 é uma abominação. Simplesmente descarte. Simplesmente descarte o I9. Mas esses modelos aqui, 47 e 45, são bem interessantes. E provavelmente isso que eu estou dizendo aqui deve é, ir de encontro ao que a galera tá dizendo. Né? Eu acredito que o pessoal... Deve estar falando que esses processadores aqui são horrível lixo. a AMD bota a Intel para mamar e na verdade quem está mamando é a gente, né? Porque se você for ver o preço dos processadores da AMD no lançamento, né? Eu digo no Ryzen primeira geração, você vê quanto quanto a AMD já tá começando a botar o público para mamar, é né? Isso que a galera fala. Então você via lá um Ryzen 1700. Por é, mil reais na época que lançou, né? R$ 1.200, R$ 1.300 reais aqui no Brasil foi o que eu comprei o processador. E quando você vê lá o Ryzen 5700, você vê por R$ 3.000. Tudo bem que o dólar aumentou, né? Mas, mas a AMD também aumentou os preços de lançamento do, do, desses novos produtos porque a Intel não tá oferecendo mais tanta concorrência. Assim. então pessoal eu espero que vocês tenham gostado é... o vídeo é um bate-papo cara eu, infelizmente eu não tenho como ficar produzindo um monte de coisa aqui botando as coisinhas na tela o caramba fazendo uma parada maneira pra galera porque é... não tem visualização eu sempre eu tenho que pagar o, o editor aqui eu acabo tomando prejuízo porque os vídeos não retornam isso para mim e eu prefiro nesse momento continuar mantendo a, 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 os vídeos aqui no canal como se fosse um bate-papo, né? conversando com vocês aqui sobre o que eu achei desses novos processadores. E bom, pessoal, dentro de todas essas mudanças doidas que a Intel fez, a gente tem ali o temido. IPC de 18%, que vai te dar muito mais FPS nos games. Um grande abraço a todos. É nós, participem do sorteio lá do Rio Toro, tão junto e até a próxima.